Fala galera, beleza? Meu nome é Osmar Oliveira e hoje eu estou aqui no canal da Pig Tours para trazer para vocês mais um review. Dessa vez eu vou falar da ponte Hipshot A-Style Fender Mount, ou seja, a ponte estilo A da Hipshot para baixos no padrão Fender. Isso significa que se você tem um baixo que possui a mesma furação com 5 parafusos na ponte, no estilo da Fender, você vai poder fazer a troca da sua ponte pela Hipshot sem nenhuma modificação extra necessária. Essa série vem com três pontes, que é a FM1 para baixos no estilo American Standard, 4 cordas, a FM2 para baixos estilo American Deluxe, 4 cordas, e FM3 para baixos American Deluxe, 5 cordas. Você vai encontrar a ponte Hipshot A-Style Fender Mount em dois materiais, latão ou alumínio, e também em 5 cores, sendo elas preto, dourado, cromado, niquelado ou acetinado. Falando um pouco mais especificamente do modelo que eu estou utilizando nesse review, ele é o modelo FM1 em alumínio na cor cromada. Essa ponte possui um design arrojado e moderno, com funcionalidades melhoradas em relação às pontes tradicionais. Além dos ajustes da distância dos carrinhos para a regulagem de oitavas e altura dos carrinhos para a regulagem da altura das cordas, você também vai ter a possibilidade de regular a distância entre as cordas, sendo 1,5 mm para cada lado, e também vai ter um acesso estilo Quick Release para troca rápida de cordas. Ou seja, o processo de colocar cordas novas no seu instrumento vai ficar muito mais rápido. Falando um pouco mais dos materiais disponíveis nessa ponte, você vai encontrar ela na versão em latão, que é um pouco mais pesada, mas vai te dar uma resposta com mais punch nos graves. Ou também vai encontrar ela na versão de alumínio, que é mais leve e vai te trazer uma resposta mais brilhante nos agudos. Então, se você está procurando uma ponte robusta, moderna e com mais funcionalidades para o seu baixo com furação estilo Fender, não precisa procurar mais, você vai encontrar tudo o que você precisa na Hipshot A-Style Fender Mount. Então, entra lá no site da Pig Tours, coloca ela no seu carrinho de compras e vamos turbinar o seu instrumento. É isso, galera, obrigado e até a próxima!